letra no armário. Pera, o que tem aqui? Pera, tem uma porta. Não sei. Não vi porta. A porta fechou. Eu não quero abrir aqui. Galera, tem um R aqui, ó. Não, totalmente. No outro armário tem um A. Ele encostou. Na casa. No outro armário. Galera, esse vídeo aqui tá sem corte. Tá um vídeo bem simples. Da pega, cara. Foi, cara. Eu tava ali. Que isso? Hã? Gente. O quê? Tô escutando um barulho aqui, mano. E o tabuleiro caiu sozinho, galera. Eu não gravei, mas os caras gravou. Caiu sozinho, essa desgraça. O que que era? Eu escutei um barulho daqui de cima, mano. Tá bom. Pô, cuidado, que aí caiu alguma coisa também ontem. Mano, tem uma mesa caída aqui, velho. Onde? Puta, foi isso? Caralho! Galera, essa mesa tá uma caída, ela não tava assim. O que que mexeu, Phelps? Mano, essa bolinha aqui mexeu sozinha. E a cadeira, mano, lá do andado, deslizando no chão, mano. Galera, zoou, mano. Sério, não tô zoando mesmo. Caraca, galera. O negócio tá tenso. A mesa, ela tá caída. Você é louco. E todo mundo... Não, não vem direito. Assim, colocar bem slow motion no vídeo. Você pegou? Mano, eu só peguei o barulho dela arrastando. Caraca, mas olha que eu não percebi, ela tava em um lugar e foi pra outro. Sim, mano, não tava ali naquele lugar, mano. Galera, é o seguinte, a cadeira aqui se movimentou, ela foi de um lugar, foi pra outro lugar. Caraca. E... foi bizarro. Teve um barulho lá em cima também. Você não viu, né, Léo? Não vi, eu tava lá em cima. Caraca, mano. Enfim, galera, vamos preparar aqui, porque, mano, já tá tenso. Vamos dormir, mano. Mano! Caraca! Oh, mano! Foi você? A porta tava fechando sozinha quando eu tava do lado de fora, mano. Agora mano, a cadeira arrastou de novo. Agora ela arrastou de novo. Foi bem mais pra lá. Ela arrastou, ela mano. Foi bem mais pra lá agora. Eu não vou dormir aqui. Não dá. Sabe o que eu tô pensando? A gente colocou o tabuleiro em cima dela. Hã? Aquele tabuleiro? Era o único modo que tava em cima. Mano, não tem nem como falar que a gente empurrou, mano. Se a gente. Mano, se a gente encostar nela, ela vai cair. Galera, a mesa se mexeu de novo. Quem vai querer? Ah, não vou jogar essa porra. Eu também não, mano. Por quê? Mano, esse negócio. Você quer jogar mesmo? Ele tá falando inferno. É sério que você quer jogar? Pô, vamos fazer o seguinte. Deixa essa porra. Vamos deixar pra tentar jogar. Mais tarde? Ô, mano, sei lá, eu penso em ir pra casa. 3 horas, 3 horas. Ver o que a galera vai falar e jogar no outro dia. Porque hoje não dá, mano. A gente nem tem bagulho. Puta, pera, se a gente não tá com ele, deve ter outro negócio. É, tá, deve estar em outro lugar da casa. Falta aquela paletinha. A gente não abriu as gavetas embaixo. Falta aquela paletinha, mano. Que todo mundo segura em cima. Mano, você pode pegar um copo, velho. Não, Gabriel, não vai ficar assim, mano. Tem que ser com aquela. Sim, mas é que tá, a gente não abriu as gavetas lá, mano. Vamos procurar. Ah, nem ferrando, mano. Que horas são? Não sei. Quero ir embora. 11 e meia. Eu também, mano. Não vai dar pra dormir aqui. Eu não vou conseguir dormir. Ô, cola aqui, galera. Se eu ficar, eu vou ficar acordado. Cola aqui. Caraca. Mano. Você é louco. Galera. Puta, eu nem falei pra galera que a luz coisou, mano. Acabou. Não, que a luz tinha acabado, porém ela piscou, tava zoando.
o bagulho lá do interruptor e depois voltou. Enfim, galera. Ah, deixa eu deitar aqui no meio de vocês. O tenso, mano. Caraca, mano, tu tenso. Vocês estão doendo demais, não quero ir embora. Tinha, mano, na moral. Galera, já volto. Cara, essa cadeira foi foda, mano. Foi tenso, foda. Foi, mano. Tá tenso, mano. Você é louco? Ó. Eu cortei. Você viu, Léo? Eu escutei, mano. Meu aqui, rapidinho. Caralho, mano. Senhor. De boa, não. Bom, galera, aí. A gente entrou aqui na cabana. É cabana, né, que fala? Ah, é, cabana. Cabana. E a gente vai simplesmente dormir. Sleep. Só que quem vai dormir separado? Quem vai dormir um em cada quarto? Ninguém, né? Isso é, né? Ai, minha cara. O cara tirando foto. O cara tira foto de mim aqui, é posição sexy. Mano, eu vou gravar que eu vou falar um bagulho pra galera. Que galera, é o seguinte. Tamo todo mundo aqui na cabana. Medo, e o que aconteceu? A gente acabou de ouvir um... Que é isso? Que ai, é isso? Ai, mano! Galera, então, um que é isso, agora. Velho? Você ouviu? Foi ali fora o barulho, mano. Eu caralho. Comecei a gravar agora. Nossa, pô. Meu coração. Ai, caramba! O que foi? Caralho. Meu coração. Mano. Você ouviu, Felps? Eu ouvi, mano. Foi lá fora o barulho. Peraí que eu vou lá. Você ouviu? Abre aqui pra mim. Ouvi, cara. Tenso, mano. Abre aqui pra mim. Mano. Cuidado. Eu tô até com medo de sair agora, filho. Meu Deus, mano. Ai, meu coração tá batendo forte, mano. Caralho, mano. Cuidado, mano. Vamos, filho da porra aqui. Vamos fora, todo mundo. Vou lá ver o que foi, mano. Vamos todo mundo. Você ouviu um puta barulho de. Porra, mano, o negócio rangendo. Mano. Nossa, eu tava falando da menina e fez barulho, mano. O que foi? Tio, foi bizarro. Ué, você ouviu? Vocês eu ouvi. Pareceu um barulho de. Madeira. Alguma coisa. Coisa sei tipo. Lá, arrastando. Ô! Oh, olha, tá tudo no. Esse banco aí não tava aí, não, mano. Tava mais. Você ouviu na janela? Eu vi, eu vi, eu vi, eu vi de verdade, eu vi de verdade. Você viu o quê? Você viu o quê, mano? Ele tá aqui na janela, mano. Ô, oh, eu vi uma voz chamando de novo. Tem alguém chamando aqui, juro. Na foto. Galera, a gente tá escutando muito passo mano, aqui, velho. Mano, não quero velho. Nem ver. Caramba, alguém me encostou nas minhas costas aqui, mano. Eu tava encostado no... Fecha essa porra aí, mano. Mano, é sério, encostaram nas minhas costas. Encostaram nas minhas costas. Encostaram nas minhas costas. É sério. Falei de jogar. Ô, oh, que barulhinho hoje tá manquinho. Eu ouvi de novo a voz. Eu ouvi de novo a voz. Eu juro. Para aí, pelo caralho. Você não ouviu, mano? Não ouvi nada. Dessa vez eu não ouvi nada. Eu ouvi um... Para aí. Juro, mano. Para. Vambora, vambora. Não, quer ir embora o quê, cara? Tá louco? Ó. Mano. Você tá gravando? Eu tô gravando. Eu tô gravando. Bom, galera, eu vou finalizar... Tô até nervoso. Bom, galera, eu vou finalizar o vídeo aqui. Espero que vocês tenham gostado. O canal da galera tá tudo na descrição, em todos os meus vídeos. Falou um tchau aí, galera, pra gente dormir. Falou, mano. Vamos dormir aqui, galera. Até mais. Também. Falou, galera. Você tá zoando, né? Não zoou que você. Eu mexi o pé ali. Mano. Para, velho.